Há muitas coisas na poesia de Brasil que me encantaram e que são por si só, por si solas, muito fortes. Já não necessitam de nadie para ser assim tão fortes, já que já foram. Pero conheci também a Manuel Bandeira, outro tipo de Pernambuco, distinto de João Cabral. E todos eles vieram depois de los modernistas, não sei como dizer. Não, está bem, de los modernistas. Estavam aí em um processo de cambio, de cambio estrutural de la poesia. Então, quando digo que Drummond é lírico, ele não é do século XIX. Não, nada disso. Ele é quase um vanguardista. Quase não, um vanguardista. Um vanguardista. Então, incluso Cecília Meirelles, o Manuel Bandeira, todos eles de la década de 20, 30, 40, são depois de um movimento de abertura de la poesia clássica. Bueno, então eu vou ler um de Manuel Bandeira. Dale. Um poema. Bueno, que é como mi situação de vida e acá, agora. Febre, hemoptise, dispneia e suores noturnos. A vida inteira que podia ter sido e que não foi. Tosse, tosse, tosse. Mandou chamar o médico. Diga 33. 33. 33. 33. Respire. O senhor tem uma escavação no pulmão esquerdo e o pulmão direito infiltrado. Então, doutor, não é possível tentar o pneumotórax? Não. A única coisa a fazer é tocar um tango argentino. Eu não me atrevo. Não me atreveria. Perdone. Tenho uns que habitam em minha cabeça. De... Sí. Porque ouvi muito Gardel. En casa, mi padre oía mucho, sabe cantar, tocaba en casa. Él se atrevió a cantar unos dos o tres tangos por ahí, pero él, yo no. ¿Con quién seguimos? Con Cecília Meirelles, aún en la década de 40, estamos ahí. Seguimos por esa época, digamos. Ya no seguimos mucho porque ella va... No, Cecília... Ah, sí. Mira, Cecília. Sí. É uma presença feminina, por favor. Bien. Porque poesia sem presença feminina, para que serve? Para que é? Não lo sei. Então, é que Cecília, uma mulher, uma gigante, verdade, escreveu como deveria escrever uma gigante. Assim. Responder a perguntas, não respondo. Perguntas impossíveis, não pergunto. Só do que sei de mim aos outros conto. De mim, atravessada pelo mundo. Toda a minha experiência, o meu estudo, sou eu mesma que, em solidão paciente, recolho do que em mim observo e escuto. Muda a lição que ninguém mais entende. O que sou vale mais do que o meu canto. Apenas em linguagem vou dizendo caminhos invisíveis por onde ando. Tudo é secreto e de remoto exemplo. Todos ouvimos longe o apelo do anjo e todos somos pura flor de vento. La gente que sufre tiene algo que decir para los otros del mundo. Como é o outro lado? E estes são poetas de verdade, porque fazem de seu sofrimento
no un lirismo incontrolable, trascender la vida. Esto es poesía, para mí, perdone ustedes. Es trascender, trascender. En el medio del camino surgió un tipo que también era músico, que se llamaba Paulo Leminski. Okay. Murió muy, muy temprano, pero dejó buenísimas cosas, música y poemas. También gracioso, chistoso. Isso de querer ser exatamente aquilo que a gente é ainda vai nos levar além. Gardênias e hortênsias não façam nada que me lembre que a este mundo eu pertença. Deixem-me pensar que tudo não passa de uma terrível coincidência. A glória sucede o que sucede à água. Por mais água que beba, qual lhe sacia a sede? Diverso o sucesso. Basta-lhe um verso para essa desgraça que se chama dar certo. Um outro mais de Leminski. Concentração. Fra Angélico, quando pintava uma Madonna col Bambino, se ajoelhava e rezava como se fosse um menino. Orava diante da obra como se fosse pecado pintar aquela senhora sem estar ajoelhado. Orava como se a obra fosse de Deus, não do homem. Podem ficar com a realidade, esse baixo astral em que tudo entra pelo cano. Eu quero viver de verdade, eu fico com o cinema americano. Para terminar, sim, um no solo mais. Mais um? Mais um, de Cecília. Poema de los poemas de Brasil. Cecília, ela ha hecho isso. E todos sabem que há muitas referências de los outros poetas a este poema. Ok. Incluso na procura da poesia de Drummond, há uma referência direta a este poema e muitos outros, porque este é todo. A ver. O poema se chama Motivo. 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 Eu canto porque o instante existe e a minha vida está completa. Não sou alegre, nem sou triste, sou poeta. Irmão das coisas fugidias, não sinto gozo nem tormento, atravesso noites e dias no vento. Se desmorono ou se edifico, se permaneço ou me desfaço, não sei. Não sei, não sei se fico ou passo. Sei que canto, e a canção é tudo. Tem sangue eterno a asa ritmada. E um dia sei que estarei mudo, mais nada. Mas você não ficou mudo.